Caramba. Olha, nesse do dia aí batendo a traíra. Pontinho desse tem como ter uma traíra na espreita não, é uma lagadinha desse. Olha aí. Vixe, ficou doido agora. Tá cego. Olha onde é que ela tá, pessoal. Olha o matinho ali mexendo ali onde ela tá. Ela tava bem aqui parada olhando pra mim, velho. Já pulou a cerca, tá? É a primeira vez. É a sua primeira vez, né? Olha isso. Só na beisola. Solta ela aqui desse lado. Deve ter uma também. Ih, eita! Ah, soltou. Tinha outro, ó. Pegou. Cara, eles são tudo grande, hein? Galera, será mesmo que eu soltei aqui? Não. É não, é maior. Eita, bem maior. Olha o tamanho dessa bruta. Ó. Bonita traíra. Não era a mesma que eu peguei. Pensei que fosse, mas não é. Essa é um pouco maior. Mais gordinha também. Calma. Calma. O bom do frog, pessoal, é que dificilmente, dificilmente ele vai atingir as galas da traíra. Muito difícil. Essa traíra é muito grande. Olha aí, ó. Cara, ela vem pra cima, velho. Olha que peixe zangado. Olha isso.
Olha. Simplesmente, pessoal, não se intimida. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Tá doido. Chegar até ali sem molhar a bolsa. Certo. Maré. Chegaram atrás deles, dá um susto do caramba, maré. Cuida, rapaziada. Tava batendo aqui uma isquinha aqui no açude. Começou a ventar. Muito ruim. Resolvi vir naquela barragem que falta em meio, dar uma extrairinha. Inclusive foi aqui que a desgrampada levou meu slow shed. Aí eu tô com meu shed da Albatroz hoje. Os cururu, né? Vamos ver se eu consigo pegar alguma coisa aqui até próximo da hora de eu ir embora. Não é um horário muito bom. Agora acho que é 11h30. Não é um horário muito interessante não. E já baixou a água, viu? E eu não tô vendo bater nada. Mas bora lá, né? Ixi, rapaz. Fonte secou, viu, pessoal? Nível d'água baixou. Aí, aí, bateu uma. Caracas. É pequena. Eu duas vezes soltou, pessoal. Pequena. Ela já tinha pego já. Ó, botar isca na boca. Não consegui destravar o anti-enrosco. Deixar a ponta do anzol pra fora aqui. Quando não tem rosca ali mesmo. Vamos lá, tentar agora. Entrou. Agora tu entrou. Cara, não era pequena não, velho. Não tava tendo força de destravar o... Eita, aqui ia dando merda. Pronto. E aí? Primeirinha já. Já dizendo o batroche. E por minha sorte, o chat ficou de boa. Jogar ela mais pra cá agora. Aquela vez eu joguei aqui nesses galhos, pessoal. Abaixou a água, viu? Ficou bem ali, ó. Uma águazinha quente. Cara, não era pequena. Ela não conseguiu destravar esse anti-enrosco. Na outra pescaria que eu fiz com ele, estaria bem pequenininho. Consegui destravar. Tá preguiça saiu.
segurar a mão, não precisa que secar não. E aqui. Aí. Ih. O meu rabo do Shedola. Você vai pegar nesse cotoco, se não pegar, aí eu boto outro. Ainda bem que eu trouxe mais aqui. Bateu. Ah. Perdi. Só no cotoquinho. Nada mais justo, viu, dona Thaíra? Você cortou, você tinha que entrar nele. É menor do que a outra. Vai lá pro lugar da outra lá. Não brigar as duas não. A outra ainda tá ali, ó. Lá está o lombo dela. Já foi. Agora mais tem outra. Ó. Bateu depois dessa que passou. Segura, rapaz, de sol. Pra tu enganchar é bem ligeirinho pra tu fisgar nesse jeito. Agora tu entrou. Maiorzinho, hein? Já maior até agora, mulher. Linda, viu? Acho que é Monstezinho o nome. Coisa assim, da matadeira. Peraí, né? Calma, calma, que eu vou tirar. Opa, não. Calma, né? Não perdi. Bonito dentro d'água, viu? São as 3 vezes maior. Me deu dentro aí, criei de novo. E olhar pro outro lado ali, velho. Essa meta era duas. Mais duas vieram. Uhum.
A mulher que me perdoe por estar aqui lá nas iscas dela. Mas foi o jeito. Mostezi. É isso aí, pessoal. Seguir agora em direção à moto, que tá longe pra caramba daqui. É, espero que vocês tenham gostado do vídeo, pessoal. Pouco peixe. Tive que fazer um misto de pescaria de tucunaré e traíra pra ver se fechava o vídeo, né? Aí deu uns peixinhos aí. Mais uma vez, ó. Também chedzinho da albatroz, ó. Infelizmente ele não dura muito. Rápido, uma traíra corta ele. Mas é bem barato o pacote, acho que vem com 15. Então, vale a pena, né? É. Agora é hora de caminhada. Falou, pessoal. Até a próxima.